Ricardo, eu tenho direito à música no Fantástico, é isso? É verdade. Três eventos. Boa noite. Você furou três vezes comigo. Mas eu tava viajando a trabalho. A sua sorte que eu vi no Instagram que você estava naquele lugar ruim que é Miami. Viu como é bom a rede social? E aí eu falei, bom, ele pelo menos tá trabalhando, tá correndo atrás do dele, aquela pegada mais náutica sua. E aí eu falei, não, dessa vez eu não vou nem encher o saco do cara via WhatsApp. Pô, e a Harley tá cheia de novidade pra 2018, cara. É, falando das motos 2018, a Harley remodelou a linha Softail, que é a linha que mais vende, a moto mais famosa dessa família Softail é a Fatboy. E o que acontece com a Harley é o que acontece com todas as marcas que não evoluem. O harleiro tá ficando velho, tá aprendendo a andar de moto. E a molecada hoje, eles estão preocupados com smartphone, iPad, não querem ter carro, eles... É Uber... É outra pegada. Exatamente. Então as montadoras, elas estão se mexendo para tentar mexer com a cabeça dos mais jovens, que eles são ligados em tecnologia e evolução. E se nenhuma montadora se manifestar, daqui acho que 20 ou 30 anos, ninguém vem de carro, ninguém vem de moto. Só os saudosistas, que vão continuar. Então a Harley resolveu mexer na linha dela radicalmente. É a maior mexida nas motos da história da que Harley. Que isso! Então eles colocaram mais tecnologia das motos que já tinha, mas elas estavam escondidas. Hoje eles colocaram mais tecnologia nas motos, mais evolução. Então a Harley tem um projeto, eu não sei te precisar qual o número, mas ao longo dos 10 anos, se eu não me engano, são 100 novos lançamentos. Ô, louco! E já começou. Nunca vi isso até na indústria automobilística. Exatamente. E já começou agora, a partir de 2018, final de 2017, onde nós estamos, as motos novas foram lançadas nos Estados Unidos no final de agosto, começo de setembro. Foi mostrada no Salão Duas Rodas, semana passada. E agora, a partir de amanhã, elas estão nas concessionárias. Nós já estamos vendendo as motos depois do Salão Duas Rodas. E de agora em diante, a gente espera um 2018 melhor do que foi 16 e 17. Ricardo, o que você achou da casa? Maravilhosa. Cara, muito legal. Desculpa, a gente acaba indo pro mundo. Ué, é impressionante, né? Nós viemos aqui para conhecer o Lelis. Muito legal, eu acho que Santos, ele abraça esse mundo gastronômico, né? Legal isso. Cada hora você vê um bar diferente, um restaurante diferente, e o santista, ele responde na hora pra isso. Então eu vejo diferente. A única coisa que eu acho é que eles, a curva de vida desses, como fala, essas empresas, né? Os restaurantes, ela é muito curta. Então eu imagino que pro dono do bar e restaurante, ele tem que estar se reinventando. Sempre a cada um ou dois anos para manter o bar dele ou o restaurante dele sendo convidativo. Mas em Santos isso a resposta é imediata. Você abriu hoje, na quinta-feira, amanhã sexta, isso aqui vai estar com fila de espera. Bom tê-lo aqui no programa Na Moral de novo, o programa tá com saudade do Ricardo. Muito obrigado, né? Evento, lançamento das motos 2018. Tô te aguardando lá, não vai conseguir a terceira. Não vou viajar, hein? não vou viajar. Bom tê-lo aqui no programa. Obrigado, meu Vamos velho. Vamos curtir a festa, se liga aí. As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. 2018 já chegou na Acta. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia Acta Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral.
Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 996234494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Casarão Motos, a sua concessionária Suzuki em Santos e São Vicente. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Responsáveis por esse espaço maravilhoso é o Zé Carlos, mas que a gente chama carinhosamente de Zezinho. Zezinho, bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Você tem uma história muito legal, né, Zezinho? Conta um pouquinho da história pra gente. Olha, o meu serviço de paisagismo está inserido com as aulas de língua portuguesa. Você dá aula de português? Isso, eu sou formado em letras e, ao mesmo tempo, trabalho com as plantas, que é a minha segunda terapia, além da sala de aula.
chega a ser uma terapia para você. Com certeza, é uma grande terapia. A sala de aula é o momento em que eu tenho um contato com os alunos, né, aquela agitação toda da juventude, e logo em seguida eu venho para as plantas para poder acalmar, passar um pouco daquela correria, aquela agitação. Os alunos te deixam louco? Né? Nossa, os alunos, ainda mais os adolescentes de hoje, não tem limites, né, infelizmente, e as plantas ajudam a equilibrar esses dois lados. O que você achou dessa última mudança da língua portuguesa? Olha, essa última mudança realmente pegou todo mundo de calça curta. Porém, algumas delas, segundo eu, achei super desnecessária, porém, né, faz parte, hoje faz parte do currículo, e os nossos jovens, infelizmente, não têm o conhecimento, eles não têm mais aquela sede do saber, eles não buscam mais esse conhecimento, a leitura deixou, né, ficou para segundo plano. Com o avanço da tecnologia, o jovem de hoje passa a conviver o tempo inteiro, o tempo todo, com a questão do internetês, que é a linguagem da internet atribuída, né, denominada por nós professores, e acabam adquirindo vícios de linguagens que não faz parte da norma padrão. E eles não conseguem acompanhar essa mudança por conta disso. Grande Zezinho, bom tê-lo aqui no programa Na Moral. Esse cara, vou te falar, tem um valor enorme. Bom tê-lo aqui, boa sorte. E ó, puxa a orelha da molecada lá. Muito obrigado. Valeu, vamos ver a festa aí. Uma das personalidades que eu tava mais esperando chegar na festa, Milton. Amigo não vale, amigo não vale. Amigo não vale. Olha, como que é? O mais velho novo amigo? O mais velho novo amigo. Não, a gente se conhece de outras vidas. É outra vida. Eu tava falando isso pra Kátia, não é possível. Não é possível. Eu também tenho certeza disso. Cara, nós chegamos agora de viagem. Vocês estão vendo imagem aí em casa? Nós somos pra feira náutica de Fórmula de Odeio. O Hamilton é o cérebro da Okean, o responsável por essa nave que vocês estão vendo aí em casa. E o barco foi um sucesso. Nós ficamos lá no stand, né? Era o barco mais visitado. Foi uma novidade legal, né? Foi uma novidade na feira. Isso é bacana. E você, não sei se você está sabendo. Se você vai me contar, eu vou saber. Ah, você não deve estar sabendo. Ontem, a revista Yachting, a maior revista do mundo de náutica, com um helicóptero, fotografou nosso barco todo para provavelmente ser capa. Capa da Yachting. Põe qualquer capa da revista aí para vocês terem, mas se tiver da Oca, já põe, né? Já põe. Para as pessoas em casa, é a melhor revista e a maior revista do mundo. De artes. E tudo indica que nós vamos ser capa. Estamos para eles fazer o quê? Né? Desenvolver helicóptero, fotógrafo, nada de drone. Aí é chique. Elas são grandes, né? Quem surgiu essa ideia da Okean? Você já fez até bug, pô. Catamarã. Pô. É, 35 anos, né? 35 anos de fazendo barco, então deve... nesse Brasil é difícil. E a Okean, eu acho que ela tem a tecnologia de ponta, ou seja, fibra de carbono, infusão. Não, é o que tem de melhor no mundo. Em construção de barcos, hoje nós estamos fazendo. Isso é muito legal. Quantos barcos já venderam? 8 no total das 50, 2,80. 2,80? 2,80. Começa a laminar... É novidade? É, começa a laminar a segunda essa semana. Já pedimos material, tá chegando, já estamos fazendo. Que isso? É. E 2,53. E 2,53? Quando 50 e 80 sendo feita no Guarujá, 53 vai permanecer no Sul ou vai vir pra cá? Não, no Guarujá também. Vai vir pra cá? Vai vir pra cá. Tem sede nova na área, não? É, você já visitou, né? É que o pessoal em casa não sabe, tem que jogar um H, né, cara? Estamos lá fazendo todas as mudanças necessárias. Bacana. E a próxima feira, Miami? A próxima, Boat Show do Rio de Janeiro, né? Em abril eu pretendo estar lá. Antes tem Miami, em fevereiro. Ah, não, não vai dar. Ah, não, sim, com a 50 que tá lá, sim. Sim. É, mais duas feiras. Mais duas, então. Porque como é inverno em Nova York, o cliente deixou com a gente, deixou. E vai estar em Miami, que ainda dá para usar bastante o barco no inverno, e depois sobe para... em março, sobe para Nova York. Chique, né? Olha, vocês vão ver, eu vou prometer agora, a gente não combinou nada. Vocês vão ver em breve um test drive desse barco no programa Na Moral e no Boat TV, pode ser? A hora que você quiser. Combinado. O que achou do Lili pronto? Você sabe que eu fiquei feliz de não ter vindo antes? É mesmo? É.
Porque foi uma surpresa muito legal. É muito legal, é muito legal. É... Eu já tive restaurante. Eu sei o que é isso aqui, é muito legal as pessoas. É, conviver todo dia com gente é muito legal. E, cara, vai ser sucesso, certeza, não tem dúvida. Aproveito e deixo um recado lá pra Kátia, pra Lely, pro João, pro Cláudio. Equipe do Lely, sucesso, muito sucesso. E vamos estar aqui sempre, pode crer. Amo vocês. Eu também, hein? As maquetes, presentes na história desde a antiguidade. É um método importante, lúdico e realista para que as pessoas possam compreender melhor um projeto, uma edificação. A Dardac Maquetes elabora sua maquete em qualquer escala. Seja embarcação, edificação e demais projetos. Dardac Maquetes, o mundo em miniatura. 2018 já chegou na ACTA. Lançamento novo Sportage 2018 a partir de R$ 112.990. Kia Cerato completo a partir de R$ 79.990. Consulte também a versão blindada. Kia ACTA Motors em Santos, 3223-1353. Segurança em vistorias e perícias cautelares para seu veículo só na Autêntica. Para comprar, vender ou transferir o veículo, você precisa da tranquilidade que só a Autêntica pode oferecer. E ainda está em todo o litoral. Santos, Mongaguá, Guarujá, Praia Grande, Cubatão, São Vicente e Peruíbe. Autêntica Vistorias. Praticidade e qualidade para você. Informações ligue 3223-5375 ou no WhatsApp 99623-4494. Se preferir, entre no site autênticavistorias.com.br e confira nossos serviços. Grupo Conexão Ideal, atuando há 5 anos na Baixada Santista e contando com uma trajetória profissional de 17 anos dos diretores Jorge Eduardo e Flávia Jacobi. O Grupo Conexão Ideal oferece a seus clientes assessoria nas áreas de contabilidade, administração de condomínios, corretora de seguros e imobiliária. Contando com uma equipe de 23 colaboradores comprometidos e especializados, o Grupo Conexão Ideal está pronto para assessorá-lo. Faça-nos uma visita e tenha a certeza de estar em boas mãos. Casarão Motos, a sua concessionária Suzuki em Santos e São Vicente. Madeira Mar é uma empresa que está na Baixada há 66 anos e continua crescendo. Na Madeira Mar, você encontra uma linha completa de ferragens, grande diversidade de MDF compensados, serviços como corte de materiais, MDF, fórmicas, portas e muito mais. Atendemos em toda a Baixada Santista. Avenida Senador Feijó, 160, Santos. Telefone 3202-6700. We'll be right back.
Seus filmes têm levado aos casais lágrimas, risos e emoções. Com uma linguagem artística, dinâmica e cinematográfica. Bruno Brum Filmes. Historicamente, a cozinha é o cômodo mais frequentado entre as famílias dentro de casa. É fato que a família se encontra na cozinha para fazer suas refeições e, por que não, bater papo. Com o advento da tecnologia agora, a cozinha se tornou tiete do momento. Tanto para a culinária, enfim, para os grandes chefs. Sabe onde eu tô? Estou no lançamento da nova loja da Eurocutina. Daqui a pouco para você. E a noite continua, a festa continua e com todos os parceiros e principais representantes da loja, que é considerada uma boutique. Leandro, você faz o que aqui? Qual a sua função aqui? Então, eu trabalho na parte de consultoria aqui da empresa, atendo os arquitetos profissionais, o cliente final também, dando toda a parte de treinamento, de especificações e tudo relacionado aos eletrodomésticos que nós trabalhamos. Rodrigo, qual a sua função? De projeto. Então, eu tenho um tratamento direto com o cliente, a gente relaciona, explica os produtos, vê qual é a necessidade do cliente, principalmente, e verifica o que é o melhor para o projeto dele em questão do ambiente, sempre trabalhando com profissionais, estando em parceria, porque é isso que a Eurocutina é uma loja em parceria com os arquitetos. E esse é o Roberto, idealizador do projeto. Tá felizão, tá contente, hoje é dia de alegria, nem tá cansado, né, Roberto? Não, Lisa, não tô. Falou que nós ficamos trabalhando, né, Leandro? Leandro foi para São Paulo, voltou, o Rodrigo ficou aqui até mais tarde. Mas assim, Lisa, está sendo um sucesso. Eu falo que a Eurocutina nasceu justamente, né, de uma parceria muito bacana com todos os profissionais da região. O Leandro, o Rodrigo, né, que na verdade comigo, nós formamos os três consultores de projetos da Eurocutina. Então, quando o cliente vem, quando o arquiteto vem, quando a loja vem, nós três estamos sempre juntos nesse segmento. Então a gente costuma falar que a Eurocutina, na verdade, faz um trabalho muito bacana de não só venda do produto, né? Nós trabalhamos aqui com a junção de ter um produto bem bacana na casa do cliente. A história da Eurocutina começou, eu tenho 18 anos de mercado no segmento de eletrodomésticos, né, participando de vários treinamentos. O Leandro tem 16 anos, o Rodrigo já vem de uma área também, né, se formando em arquitetura, e a gente fala que foi o último membro da equipe que nós lapidamos. Como nós trabalhamos em equipe, ficou muito fácil atender os profissionais, né? Na verdade, assim, os nossos clientes, eles sempre falavam muito de São Paulo, né? São Paulo isso, São Paulo aquilo, ou vamos comprar pela internet e tal. A Eurocutina vem com a proposta de poder mostrar o produto para o cliente. Então, por exemplo, passa pela mão do Leandro, que é um cara técnico, é um cara orientador, entende de um refrigerador, entende de uma coifa, vai especificar o melhor produto para o projeto, não vai colocar o produto só pelo preço, né? O Rodrigo, a pessoa mais técnica no segmento de pegar o projeto do arquiteto que nos traz, né? Estuda junto com o Leandro e comigo, então nós conseguimos trabalhar isso. O cliente hoje da Baixada, né, e região, ele não precisa mais ir à internet para comprar os nossos produtos. Agora rolou uma mistura de My House e Na Moral. Não sei se você sabe, eu sou formado em desenho industrial e arquitetura. Entrei aqui e tomei um tapa, porque aqui tem obra de arte. Tem fogão que é aqui que é obra de arte, tem coifa aqui que é obra de arte. Muito legal. E alguma coisa que eu gostaria de dizer, que eu acho que o momento, esses programas de chefe, essas coisas, favoreceu muito vocês, né? É justamente isso, né? Eu costumo falar que, assim, a gente, na loja nós brincamos os três, né? De cada um com especificações diferentes. Como nós nos dividimos para atender os profissionais, o Rodrigo pega mais essa parte de design. Então, alguns profissionais procuram ele porque procuram uma coifa mais moderna. O Rodrigo é arquiteto, é isso? O Rodrigo também. Então, nos ajuda colega, exatamente. O Leandro, mais técnico na parte de refrigeração, na parte de adegas. Então, é uma pessoa mais conhecedora desse mercado. Então, ficou muito fácil. Com a loja agora,
uma cozinha funcional. Nós precisávamos ter esse produto, né, para atender, para trazer vocês com os nossos clientes, para poder desafiar o cliente a cozinhar, porque normalmente a pessoa fala, ah, o eletrodoméstico é só o comum, né, eu colocava na mão da secretária, hoje não, hoje mudou. Né? Hoje o cliente ele quer estar em casa, ele quer estar na varanda gourmet, ele quer ter uma boa adega, ele quer ter um bom, né, uma boa cervejeira. Eu sou suspeito a falar, né? O Leandro casou recentemente, montou a cozinha dele com todos os produtos da Eurocutina, vive postando. Realmente, você é suspeito. É, então. Mas olha que legal. O cara montou e vai, Eurocutina, jura, velho? E olha que bacana, como ele posta sempre, tem várias curtidas, e como você falou de chefe, masterchef e tudo mais, ele gosta também dessa área. Então assim, cada postagem rende vários likes, rende um monte de postagem, então isso é bacana. Bom, agora eu vou passar pra dona do programa, que eu tô aqui me intrometendo, de folgado, na verdade eu não resisti, porque de coração, vocês estão de parabéns, a loja é linda, venha visitar. Vou passar pra dona do programa, né, Lisa, por favor, né, agora é você, né. Bom, My House se despede por aqui. Te desejo muito sucesso, Roberto. Para os meninos também. Eu, como profissional, quero que conte comigo também para a gente montar a nossa parceria. Houve um momento que quase a gente conseguiu formar e aí na correria meio que se perdeu e eu continuei comprando em São Paulo. Mas agora tem aqui a Eurocutina. Parabéns, você é uma pessoa iluminada, está ajudando, está dando emprego, tá, a cidade precisa desses investidores. Então aqui eu deixo, me despeço, meu muito obrigada, obrigada pela parceria hoje aqui e dizer que Eurocutina é bom gosto e requinte no único lugar. Parabéns, Santos, né? Tchau, tchau, tchau.